I'm waking up to que me foram concedidas pela legislação federal, o Estatuto e o Regimento Geral da Fidene e o Regimento da Escola, confiro-lhes o título de técnico em enfermagem para que possam gozar dos direitos e prerrogativas inerentes a este título concedidos pelas leis da República. Thank you.
Mãe, a senhora me cuidou desde o primeiro dia em que nasci. Já tirou de você pra me fazer feliz. Pai, quantas vezes o Senhor me aconselhou a fazer o que era certo. Pai, quando eu precisei, o Senhor tava perto. Mãe, pai, não existem palavras pra dizer o que eu sinto agora. Pai, eu amo o Senhor, mãe, eu amo a senhora. Mãe, pai, eu devo tudo a vocês. Essa homenagem foi o seu filho que fez. Mãe, quantas vezes eu não fui o filho perfeito. Mãe, eu peço perdão pelos meus defeitos.